Essa franga vai pro amigo Gabi de Moreno, Pernambuco. Vamos ver. Já dá 87, 88 quase. Sem esticar, né? Pois é. Segue pro amigo Gabi. Amigo Gabi de Moreno. Uma bela ave. Índio gigante. Cristo é vilha. Asas bem encaixadinhas, pés amarelinhos. Linda, linda. Um grande abraço, Abi. Criatório Júnior Cardoso.